Boa noite, minha gente. Eu sou muito feliz de estar aqui com vocês e vocês fazem falta. Eu falei na primeira vez, no nosso primeiro encontro, que eu não me sentia preparada, aquelas preocupações e tal, o que eu faço, o que eu não faço, porque, Silvana, eu não fiz nenhum dos dois cursos. Mas, enfim, aí eu me senti à vontade aqui para falar, para estar junto e para ir aprendendo com vocês e junto com vocês, experimentando. Experimentei um bocado na minha vida, continuo experimentando. E para mim é muito bom poder estar nesses encontros para a paz do planeta. Na realidade, o encontro para a paz dentro de nós, né? Então, foi muito libertador para mim poder ser aqui, falar do meu jeito, de como eu sou. Isso foi excelente. Adorei estar com vocês.